Bom, ela vai numa caixinha especial, né? Aveludada, ou com fundo de jersey, com o nome da loja, caixa de madeira. Aí depois a embalagem é toda flu-flu, né? Bom, quando eu estava naquela lojinha pequena, a gente embrulhava em jornal. Modo de falar, brincadeira. Embrulhava em caixinhas de papelão. Hoje não, são caixas de madeira, dependendo da peça, né? Que custam caro. Caixas de madeira, forrado de veludo, com o nome da casa, que negócio todo.